Boa noite. Ele tinha a vida inteira dedicada ao bem comum. Eu estou falando de Dom Luiz Soares Vieira, arcebispo de Manaus, nosso entrevistado da noite de hoje. O Roda Viva Amazonas está começando agora. Não esqueça de mandar para o nosso e-mail rodavivaamazonas@tvcultura.gov.br.am.gov.br a sua contribuição. Escolha os temas, indique nomes que você gostaria de ver entrevistados aqui. Nós vamos atender a sua solicitação. A bancada de entrevistadores do programa de hoje é composta pelo jornalista Mário Adolfo, pelo deputado estadual José Ricardo Edlin e pelo teólogo e pedagogo Mário Bueno. Na caricatura, Euros Barbosa. Dom Luiz Soares Vieira tem 75 anos, é bacharel e licenciado em teologia, graduado em filosofia, sócio fundador da Academia Amapaense de Letras. Foi bispo diocesano de Macapá, de 1984 a 1992. Membro delegado do Episcopado Brasileiro, a 4ª Conferência Geral do Episcopado Latino-Americano de São Domingos, na República Dominicana. Exerceu o cargo de presidente da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, Região Norte. É membro da Academia Amazonense de Letras, vice-presidente da CNBB Nacional e é o arcebispo de Manaus desde 1992. E se prepara para entregar o cargo até o ano que vem. Boa noite, Dom Luiz. Boa noite, senhor. Não tem ideia da minha alegria em poder entrevistá-lo. Eu é que fico feliz. Muito obrigado. É realmente um prazer estar aqui com você, com nossos amigos e com os que nos olham pela TV Cultura. Estou vendo aqui que o senhor está se preparando para deixar o cargo. Ano que vem, vai nos deixar? É isso? Como é que funciona isso? O problema é o seguinte, que 75 anos é a idade canônica para a aposentadoria do bispo, não é? Na Igreja Católica, nós temos um código de leis, chama código canônico, não é? E pelo código nós temos de fazer isso. Aos 75 anos escrevemos uma carta ao Papa e dizemos, olha, completei 75 anos, a diocese está nas suas mãos. Essa carta eu já escrevi e agora então tenho de aguardar o desenrolar do processo. Eu certamente, eu acredito que até o final do ano deve sair o nome do novo arcebispo e aí então haverá a transição, entregarei o cargo. A minha ideia é realmente permanecer em Manaus. Isso já é uma boa notícia. É uma boa notícia, com certeza. É ter mais tempo com os amigos, né? Visitando, claro, o pessoal, sem responsabilidade de uma arquidiocese, que realmente é pesado. Depois de certa idade, nós não temos mais aquela disposição que tínhamos quando éramos mais jovens. Mas eu gosto de Manaus e, fala dizer a verdade, já são 28 anos que eu deixei o Paraná, onde eu trabalhava. Então, perdi as minhas raízes, não é? Então, minhas raízes estão aqui em Manaus. Eu acredito que vou ficar por aqui mesmo. Dom Luiz, antes de começarmos a falar sobre o seu trabalho em Manaus, eu gostaria de fazer uma pergunta sobre a campanha da fraternidade desse ano. Foi um tema voltado para aquilo que a igreja, me parece, sabe exercitar muito bem, que é a fraternidade, a Igreja Católica, sabe exercitar muito bem. Só que este ano foi a fraternidade e a saúde. Sabemos que o país enfrenta problemas muito sérios de saúde pública. O Amazonas também enfrenta. Esta saúde
que a campanha da fraternidade se refere e baseou a sua, o seu trabalho? É a saúde isolada? É a saúde pública voltada para o cidadão, para o bem-estar, a fraternidade voltada para o seu bem-estar? Ou é aquela saúde pública de que grande maioria da população depende? Como o senhor vê isso? Olha, esse tema foi muito discutido. Eu lembro, na época, eu ainda era vice-presidente da CNBB, e chegam os pedidos para a campanha da fraternidade. Geralmente, 2 anos antes a gente decide. E como foi decidido, por exemplo, esse, o ano que vem será a juventude. Mas já se escolheu do 2014, né, que vai ser um grande problema, a meu ver, que vai, precisamos discutir, que é o tráfico de seres humanos. Esse eu acho que vai ser um tema também que nós precisamos enfrentar. E, então, na época, de várias partes do Brasil vieram pedidos, um número bastante grande. E qual era a ideia, vamos dizer? Primeiramente, a saúde, ela diz respeito à fraternidade. Viver a saúde é fruto de fraternidade, né? Então, nós estamos percebendo que temos de insistir. Há vários aspectos da saúde. A saúde preventiva, a saúde curativa, né? A saúde hospitalar e assim por diante. Então, o que nós resolvemos enfrentar nesse ano? E vai continuando durante o ano o tema, não é? Como é que nosso povo está sendo atendido na sua saúde? Porque é saúde pública. Como é que está sendo atendido? Então, começamos a perceber que há alguns avanços. Por exemplo, o SUS. O SUS é um plano de saúde pública espetacular. Tanto assim que alguns países estão copiando o nosso SUS. Agora, na prática, por que que o SUS não está funcionando como devia? Então, quais são os gargalos? A população tem que dizer. Então, aí, o exercício da cidadania. O nosso povo tem que gritar, tem que falar, não ficar esperando. Não está indo bem, filas de manhã, hospitais super... carregados, vamos dizer. Depois, a saúde preventiva, que também é contemplado nesse plano de saúde do Estado. Por que que não está acontecendo tudo isso? Então, a campanha da fraternidade, ela quis ser o levantamento de uma discussão nacional. Primeiramente, dentro da Igreja Católica, mas também chamando a atenção da sociedade. Nós todos somos responsáveis pela saúde pública. Não é somente o Estado, nós todos somos. Então, a discussão foi interessante. Nós tivemos aí alguns seminários, muito, muito bons mesmo, vários seminários, por sinal, e mandamos essas propostas para o governo federal e para o governo estadual também, e o municipal, que cada esfera do governo é responsável por um determinado aspecto da saúde pública. Eu acredito que foi uma das campanhas mais bonitas que nós tivemos. E produtiva. Deixa só completar o pensamento. Atualmente, com essa história de Copa do Mundo, o que nós estamos gastando em construções faraônicas, essas construções, quando terminar a Copa do Mundo, como é que elas vão ser usadas? Como é que elas vão ser usadas? Né? E não temos dinheiro, gastando dinheiro com tudo isso, e não temos dinheiro para a saúde pública, para a educação. São coisas fundamentais. Né? É um ponto de interrogação muito grande. Luiz, boa noite. Boa noite. O próprio Papa Bento XVI já admitiu que a Igreja Católica vem perdendo um número significativo de católicos para a Igreja Evangélica. O senhor atribui esse fator a quê? Eu, particularmente, como um profissional de comunicação, observo que algumas igrejas católicas elas mantêm as portas fechadas durante o dia, por causa de assaltos, a gente sabe muito bem disso, por causa do momento que nós estamos vivendo, urbano. Porém, as igrejas evangélicas mantêm a porta da sua igreja aberta com um pastor com um telefone 24 horas de plantão. O senhor acha que esse tipo de ação... que vem dividindo opiniões, que ao mesmo tempo coloca uma igreja diferente da outra,
É uma das causas para a Igreja Católica perder o número de, perder parte do seu rebanho? Essa é uma questão que nós temos também discutido muito entre nós, na CNBB, fora também, não é? Por que que está acontecendo esse fenômeno? Eu acho que é um pano de fundo aí que precisa ser colocado. Nós entramos numa época diferente. Se fala hoje, não é época de mudanças, mas uma mudança de época. Estamos numa mudança de época. Então, hoje, os critérios, os valores, eles estão tendo outros paradigmas, né? Você pode ver toda essa questão que se levanta, por exemplo, de casamento de homossexuais e outras coisas. E agora entrando, inclusive, em terrenos da ciência, que tenta, vamos dizer, fazer a cabeça do pessoal com hipóteses. Às vezes não são coisas cientificamente provadas, não é? Então, é uma época diferente. E uma época em que a liberdade começa a aflorar muito, inclusive partindo já para a libertinagem, que vai ser uma ditadura, já começa a ser uma ditadura dentro da sociedade. Mas a liberdade, o que que é? É a opção. Hoje, a religião não é mais uma questão de família. Meu avô foi católico, meu bisavô também. Hoje não, eu é que decido. Então é uma questão de opção. Eu acredito que isso seja uma coisa fantástica. Eu, a meu ver, nós entramos num aspecto da sociedade que realmente devia ter acontecido há muitos anos. Você realmente A Europa enfrentou essa situação. A Europa, todos. Nós vamos, então, eu escolho. Eu sou católico porque eu estou convencido que sou católico. E agora, o que que acontece, então? Há muitas opções, há muitas propostas, e as pessoas, então, vão escolhendo. Vem sendo discutido no Congresso Nacional um projeto para limitar o tempo que é comprado por certas igrejas para vender a sua fé e influenciar os telespectadores para virar seguidores dessas igrejas. Você é a favor dessa limitação, desse tempo na mídia para as igrejas? Olha, eu acho que toda limitação de liberdade não presta. Né? Nós devemos educar nosso povo para usar a liberdade e para que dentro da liberdade tenha critérios para escolher, que veja realmente o que ele quer ou o que não quer. Você não acha que a televisão ela influencia muito, que ela massifica muito? Sim, não tem dúvida, não tem dúvida. Mas eu acho que isso que você falou também é verdade. Às vezes falta para nós católicos um pouco mais de entusiasmo, de empenho, viu? Luiz, boa noite. Boa noite. Satisfação poder estar aqui conversando, né, junto com os colegas. Mas ainda nessa questão que envolve quantidade de católicos e não católicos, a gente fica sempre vendo o seguinte: se houve um decréscimo no número de católicos, mas a quantidade de igrejas católicas, comunidades, a gente percebe que há um crescimento. A gente vê Manaus, por exemplo, uma cidade que não para de crescer, e em cada comunidade nova você tem ali surgindo uma igreja católica. Eu fico imaginando, se todo esse percentual de católicos, que se dizem católicos, participasse, vamos dizer, do jeito que outros participam de igrejas novas, cristãs, como é que seria? Teria que construir muito mais igreja, né? Então, como é que está, na verdade, um pouco isso, o crescimento das atividades, das comunidades católicas, que às vezes não é dimensionado bem nos números que o IBGE coloca lá. Ou seja, como é que está o trabalho da igreja na Arquidiocese de Manaus, onde o senhor está aí há 20 anos trabalhando aí? Como é que o senhor vê aí o que mudou nesse tempo da sua presença aqui, né? Eu gosto de comparar, me permita, né, esse trabalho de igreja com o trabalho com o futebol. Muita gente vai ao campo de futebol para ficar na arquibancada torcendo, né? E só 11 entram no campo, põem a camisa e jogam. Então, o que que acontecia com a Igreja Católica até há pouco tempo? Quer dizer, uma minoria que realmente praticava e levava para frente e tudo mais. E o resto é torcida, né? Então, nós tivemos realmente uma diminuição bastante grande na torcida. Mas o número do pessoal que participa realmente aumentou. Nós temos essa, assim, se vê claramente isso, né, com o aumento das nossas igrejas e também pela participação.
Então, hoje temos assim, um aspecto bastante favorável, eu acredito que seja por aí. Eu penso que a Igreja Católica ela realmente vai estabilizar aqui no Brasil em números quando chegar a 40%. Eu acredito que quando a Igreja Católica for 40% da população, então não vai cessar esse fenômeno de... Agora, o que está acontecendo também, que muita gente está percebendo, que as pessoas se tornam evangélicas, mas vão mudando de religião. Não permanece numa pessoas, igreja, né? Eu já conheço pessoas que estão na décima igreja. É. Quer dizer, o fenômeno de transmigração religiosa, isso daqui, eu penso assim, que daqui a uns 20 anos, nós teremos um aumento grande de pessoas que se confessam não religiosas, que não têm religião. Isso, aliás, é um dos dados do censo que precisam ser analisados. Hoje, os que se declaram sem religião são 8%. É, talvez, o número que mais cresce em proporção dentro do nosso povo. E, Dom Luiz, dizem gente. Também que também é uma questão de falta de padres, né? Que teria também diminuído a quantidade de padres ou a quantidade de seminaristas. E, por outro lado, também a Arquidiocese de Manaus, ela iniciou um processo de formação de diáconos, pessoas casadas que se preparam e são ordenadas para exercer também um ministério. Né? Como é que, qual é a perspectiva que tem em torno disso aí? A ideia é ampliar pessoas, não padres, né, atuando no trabalho da igreja, ou talvez trabalhar para ampliar o número de padres também? Né? Dom Luiz vai responder isso depois do intervalo. Volta ao programa Roda Viva Amazonas, entrevistando Dom Luiz Soares Vieira, arcebispo de Manaus. Mário Bueno, por favor. Dom Luiz, boa noite. Boa noite aos meus colegas de mesa aqui. O deputado José Ricardo, ele estava fazendo um comentário acerca da quantidade de padres, né, da Igreja Romana. Existe um dado que diz que a Igreja possui no mundo, né, no planeta, cerca de 411 mil padres, sacerdotes, né, que estão atuando nas paróquias, nas comunidades católicas romanas, né, e que há um incremento anual de 1,4%. Né, quer dizer, há um aumento, embora pequeno, mas há um aumento de padres, né, na Igreja Romana. Né. E aí, então, a partir dessa questão que o deputado levanta aí, né, de que hoje há esse incremento também de leigos participando na igreja, né, especialmente na liderança da igreja, né? Então aí eu teria essa questão também. Aqui em Manaus, né, como é que anda essa questão da formação? Qual é o incremento que há mesmo na formação? Qual é a quantidade? Atende efetivamente as comunidades romanas aqui, católicas romanas da cidade? Bom, então respondendo ao José Ricardo, ao Mário, eu queria dizer o seguinte, olha, nós temos então várias frentes de formação. Esse é o nosso seminário, que é voltado para a formação de padres. Nós temos um propedêutico, filosofia e a teologia. Tem variado muito. Nesses 20 anos que eu estive aqui, realmente recebemos muitos candidatos, mas a perseverança é muito pequena mesmo. Não conseguimos formar o número necessário de sacerdotes. Então precisamos inclusive apelar para outras dioceses de outras partes do Brasil que nos têm ajudado e também congregações religiosas. Né? Neste ano nós temos excepcionalmente a ordenação de 6 padres. O ideal para Manaus seria termos aí 20 padres ordenados todo ano, mas nunca chegamos nem a 6 agora. Né? E daqui para frente, nos próximos anos, então a perspectiva é bem pior. Nós temos aí, atualmente, são 7 seminaristas, filósofos e teólogos. Então, teremos poucos padres a serem ordenados dando local. Estamos aí tentando fazer o que podemos. Né? Esta avaliação de vocação regional... Não, não é um problema só daqui. Sim, ou é? O nosso seminário, por exemplo, está atualmente com 50 seminaristas. Os restantes são das demais
dioceses do interior, as dioceses de prelazias. Nosso seminário tem conseguido formar padres também para outras dioceses. Mas o problema é realmente Manaus. Manaus, nós temos muita dificuldade de jovens que queiram abraçar a vida sacerdotal. Eu acredito que... A que se deve, então, essa não perseverança dos seminaristas na sua formação teológica? Olha, são muitos problemas. Primeiramente, os nossos jovens hoje são mais frágeis, porque nossas famílias são frágeis também. Então, nós temos muitos jovens que já são filhos tem uma mãe que tem vários filhos e vários maridos, não é? Então, isso fragiliza muito mesmo. Depois, o outro problema também é que as solicitações sobre os jovens são muitas, o consumismo. Então, os jovens hoje são muito solicitados, há muitas chamadas, vamos dizer, para um materialismo exacerbado, né? E também, outro aspecto, sem dúvida, é o celibato, né? Nós estamos numa parte da Igreja Católica, que é o rito latino, que exige que os sacerdotes sejam celibatários, embora tenhamos os outros ritos, não é? De várias outras... Os ortodoxos, não ortodoxos, mas católicos orientais, que sim, os padres se casam. Sim. Mas aqui a exigência é essa. E isso aí não há perspectiva de mudar tão já, né? Agora, voltando à pergunta de vocês dois, nós realmente estamos insistindo na ordenação de diáconos. Sim. Diáconos são casados, têm filhos, têm família, e se dedicam e fazem, vamos dizer, muita coisa que o padre faz, né? Com exceção da Eucaristia e do sacramento da reconciliação. São quantos diáconos já ordenados na Arquidiocese de Manaus? Nós temos 32 diáconos. 32? 32. E todos atuando em paróquias. Alguns estão, inclusive, à frente de paróquias, porque não temos padres suficientes. Estão indo muito bem, por sinal, não é? O nosso povo recebe bem, acho que é uma boa coisa, acho que é um caminho. E depois a formação também de leigos, né? Eu acho que os leigos, eles têm que assumir o seu lugar na igreja, eles não são cidadãos de segunda classe na igreja, não pode, sim, ser. Né? E nós temos aí, então, várias escolas, temos o ITEPS, né? E temos uma escola também no centro da cidade, e além disso temos as escolas de teologia nas paróquias. E são várias coisas, estão tentando entrar por aí. Eu acho que seria uma solução para a Igreja Católica aqui. Na falta de sacerdotes, nós temos outros caminhos que ajudem realmente as comunidades, Luiz, a crescerem. Eu queria saber a sua opinião sobre essa comissão da verdade que foi criada no governo agora, que está revolvendo os arquivos da ditadura, onde um período negro da história do país, onde a igreja teve uma participação muito grande e muito próxima em auxílio aos direitos humanos, aos presos políticos. O senhor é favorável a essa viagem ao passado? Eu sou favorável. Não para ressuscitar ódios, eu acho que não se trata disso. E mesmo como existe a lei da anistia, então não pode nem se pensar em punições e tudo mais. Não é? Isso daí já é um passado que foi enterrado, vamos dizer, mas nós temos de ter o direito à verdade. As famílias têm que saber o que aconteceu com seus filhos, a sociedade tem direito de saber a sua história. Isso faz parte da nossa vida. Não adianta enterrar cadáveres, não é? E com eles parte da verdade. Eu acredito que nós tenhamos muitas surpresas ainda, muitas surpresas. Dom Luiz, falar uma pergunta ao senhor sobre a participação da igreja, sob o seu comando, aqui nas questões sociais do Estado. Teve efetivamente a Igreja Católica, sob a sua direção no estado do Amazonas, teve uma participação muito ativa sobre os problemas sociais do estado, ora reivindicando, ora questionando, ora tentando ajudar a resolver. Quais foram os principais problemas que o senhor enfrentou nessa caminhada? Olha, nós primeiramente procuramos trabalhar com o nosso povo, com a nossa gente. Então nós temos um trabalho de conscientização. O trabalho de conscientização não é fácil, é demorado e parece que não, não,
não vai, não é? Por exemplo, com relação aos direitos do cidadão, eu acho que a cidadania é o ponto fulcral de nossa ação a partir de nossa fé. Nós acreditamos que nós, católicos, nós cristãos, nós que acreditamos, nós temos que ajudar o nosso povo a saber quais são os seus direitos. Mais ainda do que saber, lutar por seus direitos. Então aí entra toda uma questão, por exemplo, das eleições. Em todas as eleições nós temos feito um trabalho com cartilhas, falando, dizendo, olha, vocês vejam, o futuro depende do nosso voto, vamos escolher bem. Temos naturalmente, às vezes, levado algumas decepções, mas temos tido alguns avanços. Por exemplo, nós caminhamos junto com essas duas leis que vieram da participação popular, aquela lei Não, antes daquela. A lei 9.840, exato, combate Ricardo, à corrupção eleitoral. Quer dizer, foi um trabalho, 1 milhão de assinaturas, não é fácil de conseguir. E conseguimos, encontramos deputados e senadores que nos apoiaram, e aí está essa lei, e que já conseguiu afastar muito corrupto daí da política. Mas, Dom Luiz, mas nessa questão da política aí, em relação a essa participação, Zé, da igreja na orientação, nós estamos no ano eleitoral mesmo, né? Eleição municipal aí, né? Qual é a orientação que é dada para o eleitor, que é a mensagem da igreja em Manaus, uma igreja no Brasil, mas orientação específica em relação às eleições, a escolha dos candidatos, assim, os critérios que são colocados aí como orientação? Primeiramente, o voto é um ato de caridade, de amor, de fraternidade. Você tem que votar pensando no povo, nos outros, em você também, mas você dentro de uma sociedade. Segunda coisa, você tem de escolher uma pessoa que seja competente para o cargo que vai exercer. Isso às vezes não é bem claro na cabeça do pessoal. Então, executivo tem de ser um executivo, tem alguém que seja capaz de administrar. O legislativo é alguém que é capaz de fazer leis e fiscalizar a administração do executivo. Então, escolher pessoas competentes para os cargos que vão exercer. Segunda coisa, que sejam pessoas honestas. Isso a gente sabe pelo passado. Uma raposa você não vai colocar no galinheiro porque você conhece o passado da raposa, né? Há muitas promessas, pessoal. Todo mundo parece honesta, né? Pois é, todo mundo, mas a gente sabe pela vida da pessoa. E terceira coisa, uma pessoa que seja comprometida com o bem comum, que já tenha uma história também de comprometimento com as lutas sociais. Quer dizer, vamos ver o que essa pessoa vai fazer, pode fazer pela sociedade. Eu acredito muito nisso. Eu já falei das duas leis que nós conseguimos e nós vamos conseguir coisa a mais. Nós tive numa reunião dessas campanhas você lembra do nome do fórum, né? Do fórum, justamente. E em termos de Brasil, agora nós vamos tentar fazer outras iniciativas populares para irmos aprimorando cada vez mais. Agora, Manaus, Dom Luiz, é uma cidade-estado, né? E merece realmente bons administradores. Mas não tem precisa, dúvida, né? Tem dúvida. Uma questão. Eu queria retomar uma questão que já foi apresentada aqui, que diz respeito a essas denominações ditas evangélicas, né? Que ficam 24 horas praticamente, né, de portas abertas para atender aí a demanda, né, religiosa que tem na cidade, né? Eu creio que nós temos de fazer uma distinção entre o que é entre o protestantismo histórico, né, que tem uma seriedade com seus fiéis, enfim, e esses movimentos que surgiram a partir da década de 70, né, que são chamados de movimento neopentecostal, que é exatamente isso que o nobre jornalista estava apresentando aqui, né? Na verdade, a igreja, não só a Igreja Católica Apostólica Romana, como também as igrejas protestantes históricas, têm se degladiado com esses movimentos aí, né? Por conta da forma como eles trabalham a questão religiosa, né? Nós temos aí muitas teologias que são exportadas, né, especialmente dos Estados Unidos, né, aqui para a América Latina, para os países pobres, países em desenvolvimento, né?
são essas teologias de prosperidade, de cura, de exorcismo, enfim, né? E especialmente dizem que essas teologias estão ligadas às mazelas sociais, né? Então, por conta disso, há uma resposta, né, da população a esses discursos do neopentecostalismo, né? A minha questão para o senhor seria a seguinte, né? Fazendo essa distinção, existem aquelas igrejas que são sérias, enfim, que trabalham adequadamente com seus fiéis, a Igreja Católica também tem essa responsabilidade, essa preocupação com seus fiéis, né? Mas como é que a Igreja Católica aqui na cidade de Manaus, né, sob a sua direção, né, tem lidado com essa questão do movimento neopentecostal, né, que é um problema, né? É um problema sério, justamente a fidelidade ao Evangelho. Eu acredito que não está havendo a fidelidade ao Evangelho, porque o Evangelho fala da cruz. Quando se fala que Jesus fala, pedir recebereis, não é? Mas São Paulo pediu para ser livre do espinho que estava na carne dele. Deus falou, calma aí. Ele pediu 3 vezes, Deus não atendeu, não, né? Quer dizer, é questão muito séria isto, que se pega uma coisa ou outra e se constrói essa teologia da prosperidade, que é uma visão totalmente distorcida do Evangelho de Jesus, né? Agora, nós estamos numa democracia, nós temos de respeitar tudo isso. Agora, eu acredito que está faltando muitas vezes para todas essas igrejas, e quem sabe até para nós, né, é lembrar que o princípio fundamental de uma democracia é a tolerância. Então, nós não podemos fazer da religião uma arma para agredir os outros. Vamos, então, cada um pensa do seu modo e vamos conviver, que é a coisa mais importante. Quando a gente se aproxima de uma campanha política, a gente observa a igreja, certas igrejas, não só a igreja evangélica, muitas igrejas, tentando agir como se fossem verdadeiros partidos políticos. Algumas chegam a brigar para tentar fazer o vice de certos candidatos, e alguns candidatos tentam escolher as igrejas que podem dar um número, uma barganha maior de votos. Como é que o senhor vê o papel da igreja, seja ela de que segmento for, tentando agir como partido político, tentando fazer políticos dentro do seu próprio rebanho? Olha, Adolfo, eu acho que nós temos de tratar o nosso povo como adultos. Quando nós tratamos o nosso povo como os animais, quer dizer, um rebanho, você dá um grito, todo mundo tem de ir atrás de você, a gente tira a liberdade das pessoas. Nós temos que tratar nossos fiéis como adultos. Vem dizer para eles, olha, vamos escolher bem, nós temos esses critérios que até falei aí para o Ricardo, né? E vocês vão escolher, vocês têm maturidade para escolher. Talvez não tenham, mas temos de dar essa responsabilidade. Porque se nós colocamos o cabresto, vamos voltar ao que aconteceu há anos atrás, os coronéis, né? Os currais eleitorais. Quer dizer, dá um grito e tem de votar naquele, porque senão é excluído da igreja. Mas quando a igreja faz o candidato, ela não está usando no artifício Eu acho que a igreja não deve fazer candidato, não. Aí deve incentivar seus membros a entrarem na política, mas não como candidato da igreja. Não, senão nós vamos ter aqui um país de partidos políticos, religiosos. Isso daí acontece em alguns países. E você veja, a mistura de religião com política é um explosivo, é muito perigoso. Nós podemos entrar em lutas que dizem religiosas, mas no fundo são políticas. O que acontece, por exemplo, aconteceu na Irlanda, né? Católicos e protestantes, né? Mas no fundo o que era? Era isso. O que está acontecendo no Oriente? A mesma coisa. Então são os partidos religiosos. Nós estamos num Estado laico e a laicidade do Estado deve ser preservada. Para encerrar o segundo bloco, fazemos um intervalo, aproveitando o questionamento que o Mário apresentou. Eu acho que a igreja também não interessa viver aqueles momentos em que isso aconteceu. Misturou. Não interessa, Deus provavelmente. Deus o livre. Vamos fazer um intervalo, Dom Luiz. Logo em seguida, voltamos com o nosso debate. Voltando com o programa Roda Viva Amazonas, agora já no terceiro e último bloco. Reapresento para vocês a bancada de entrevistadores. Jornalista Mário Adolfo, deputado estadual José
Ricardo Edwin, o teólogo e pedagogo Mário Bueno. Entrevistamos hoje Dom Luiz Soares Vieira, arcebispo de Manaus. E temos aqui também na nossa bancada Euris Barbosa como cartunista. O Mário iria fazer uma pergunta. Sim. Foi isso? Exatamente. Nós acertamos. Então, pronto. Dom Luiz, nós estávamos falando aqui sobre a questão dos movimentos neopentecostais, né, que eles são fundamentalmente da década de 1970. Né? No Brasil nós temos a Igreja Universal do Reino de Deus, que a data dela de fundação é 1978. Então, mais para o final aí da década de 70, esses movimentos começaram aí a popularmente pipocar no Brasil, né? E a teologia deles é uma teologia que prega bastante essa questão da prosperidade, da cura divina, do exorcismo, né? Enfim, que alguns sociólogos da religião tratam isso como tripé, né, desses movimentos, né? Cura, exorcismo e prosperidade, né? Na década de 60 também, a Igreja Católica Apostólica Romana iniciou na Igreja Católica Apostólica Romana um movimento de renovação carismática, né? A minha questão para o senhor seria a seguinte: a Igreja Católica Apostólica Romana não teria, de certa forma, aderido a esse movimento neopentecostal na renovação carismática católica, né? E de certa forma criado um certo, eu não diria descompromisso, mas um compromisso com essa teologia da cruz que o senhor havia já afirmado anteriormente? Exato, a renovação carismática católica realmente é uma influência do pentecostalismo, né? Não do neo, seria do mais clássico. Sim. E começou antes do surgimento dessas novas igrejas. Não é? E realmente na Igreja Católica esse movimento tem uma força. Mas nós estamos convivendo bem, né? Nós achamos que é um caminho. Agora, naturalmente, tem de estar dentro de certas normas dentro da Igreja Católica. Agora, as tentações existem, evidente, não é? Por exemplo, a questão do poder político. Esse movimento carismático tem isto, tem essa tentação. Como, aliás, todas as igrejas neopentecostais estão entrando nisso, estão se tornando partidos políticos. Na Igreja Católica nós temos segurado isso, né? Às vezes escapa um ou outro, nós tivemos alguns casos, mas logo também houve intervenção dos bispos locais e se tentou resolver a questão da melhor maneira possível. Mas é uma tentação, sem dúvida, e nós precisamos estar muito atentos. Em Manaus, felizmente, o movimento carismático católico ele é muito obediente ao bispo, né? O caso a mim. Então eles têm ouvido muito, não têm entrado por essas linhas, não. E também nós temos insistido, questão do exorcismo, por exemplo, é uma questão muito séria. Nós sabemos hoje que coisas atribuídas ao diabo não são do diabo, não, né? E também a teologia da prosperidade, de maneira alguma. A teologia da prosperidade não tem cabimento dentro de um evangelho que é marcado pela Páscoa, a cruz que leva à ressurreição. Então, eu diria para você que é uma tentação, sim, nós temos procurado estar atentos e temos colaboradores dentro do movimento carismático que estão nos ajudando. Dom Luiz, o senhor trabalhou vários anos em Macapá, no Amapá, e agora há 20 anos aqui no Amazonas, são 27, 28 anos trabalhando aqui na Amazônia. O senhor também escreve semanalmente, o senhor procura manifestar sua opinião, seu pensamento também na escrita. O senhor acha, e poucos padres, aliás, escrevem, né? Você vê poucas pessoas ligadas à igreja escrevendo. Como é que o senhor vê isso aí? O senhor pretende, inclusive, publicar algum livro da sua experiência, do seu trabalho? Considera importante também que mais padres escrevam sobre a sua experiência, sobre o pensamento que tem, da prática, da própria igreja e tudo mais. Como é que o senhor vê essa questão de participar mais, inclusive, da escrita? Como o senhor dá esse exemplo, né, como bispo? Eu realmente comecei a escrever por convicção. Eu acredito, sempre acreditei que é necessário conversar com a sociedade. Tanto assim que meus artigos nos jornais, eles têm um fundo religioso, mas eles se voltam para a sociedade toda, não somente para os católicos. Pretendo, pelo menos é a minha pretensão. Eu acho que nós deveríamos fazer isso. Nós tivemos já épocas melhores
no Brasil tivemos uma fase não só de bispos, mas de quadros, mas de leigos. Tristão de Ataíde, o Jackson de Figueiredo, o Murilo Mendes e tantos outros, né, que eram realmente pensadores e escreveram coisas de peso. Né? O Leonardo Boff mesmo, né, o Clodovis também, o irmão dele. Mas é necessário que mais pessoas escrevam. Ainda o jornal escrito, ele tem um papel dentro da sociedade. Muitos diziam assim que o jornal escrito tinha os seus dias contados. E realmente houve uma diminuição de tiragem de jornal, tudo isso. Mas é uma forma de jornalismo que não vai desaparecer, porque o jornalismo escrito, ele permanece. O outro é do momento, a televisão, a rádio, a internet, tudo isso, né? Ele não permanece muito, é muito, muito fugaz. Então, acho que nós temos de ter, não somente bispos, como no meu caso, mas outras pessoas, não só católicos, mas pessoas que nem tenham religião, mas que transmitam valores para a sociedade. Precisamos debater tudo isso. Está observado na mídia que hoje existem alguns padres da Igreja Católica que gravam CDs, fazem um sucesso, vende rios de CDs e agem como um verdadeiro popstar. Já vimos padre usando batina de xadrez, cor de rosa, e mostrando um tipo da igreja colorida, alegre, muito grande. O senhor é favorável a esses artifícios para espalhar mais ainda a fé? O senhor prefere a igreja tradicional e defende essa igreja tradicional? Olha, eu acho que os valores religiosos, eles têm uma parte que não se negocia, né? Não se negocia. Agora, a outra parte que realmente tem de se amoldar, se adaptar aos tempos. É a questão de linguagem. Agora, realmente há exageros, não é? Por exemplo, esse negócio de batina, cordel rosa, isso daí não fica muito bem, né? De xadrez? Isso aí não tem cabimento, isso daí já é apelação. E quando esses sacerdotes que você vê aí estão cantando para ganhar dinheiro, naturalmente já perderam todo aquele idealismo de serem evangelizadores, que o evangelizador não olha o dinheiro. A igreja tem participação, na verdade, desses CDs, que vendem rios de CDs. Olha, aquele padre Fábio, por exemplo, é um fenômeno de verdade de CD. Eu sei que o padre Zezinho, que já é mais, é quase a minha idade, né? O padre Zezinho, todo o dinheiro que ele ganha, né, com CDs e tudo isso, vai para a formação dos seminaristas da congregação dele. Então ele não fica com nada. O padre Marcelo, ele prega na diocese de Santa Amaro, também dá tudo. Ele é um homem que não tem posses, não é? Agora, o padre Fábio de Mello, não sei dizer para você, né, pelo jeito, acho que ele fica com pelo menos uma boa parte. Né? Não digo que isso seja errado, mas... O senhor falou em Leonardo Boff. Sou leitora dele, aprecio bastante, é revolucionário. Às vezes ele complica os temas, mas eu gosto muito dele. Separei uma parábola interessante dele para lhe fazer a seguinte colocação. Gostaria da sua interpretação quando eu terminar. Peço permissão a vocês para ler aqui rapidinho. Um camponês pegou um filhote de águia e colocou no galinheiro junto com as galinhas. Comia milho e ração própria para galinhas, embora a águia fosse a rainha de todos os pássaros. Depois de 5 anos, o homem recebeu em sua casa a visita de um naturalista. E enquanto passeavam, ele viu a águia e disse assim: esse pássaro aí não é galinha, isso é uma águia. De fato, disse o camponês, é uma águia, mas eu criei como galinha. Não, retrucou o naturalista, é águia e será sempre águia, pois tem coração de águia. Esse coração a fará um dia voar às alturas. Então decidiram fazer uma prova. O naturalista tomou a águia, ergueu-a bem alto e desafiando, e disse: já que você de fato é uma águia, pertence ao céu e não à terra, abra as suas asas e voe. A águia pousou sobre o braço estendido do naturalista, olhou distraidamente ao redor, viu as galinhas lá embaixo, ciscando grãos, pulou para junto delas. E o camponês então comentou: eu não lhe disse? Ela virou uma simples galinha.
Não, tornou a insistir o naturalista. Ela é uma águia. E uma águia será sempre uma águia. E vamos experimentar novamente, você vai ver. Experimentou e a águia voltou novamente para junto das galinhas. No dia seguinte, o naturalista pegou a águia e a levou para o alto da montanha. O sol nascente dourava os picos das montanhas. O naturalista ergueu a águia para o alto na direção do sol e ordenou-lhe: águia, já que você é uma águia, você pertence ao céu e não à terra, abra suas asas e voe. A águia olhou ao redor, tremia como se experimentasse nova vida, mas o naturalista se segurou firmemente e insistiu, bem na direção do sol, para que seus olhos pudessem encher-se da claridade solar e da vastidão do horizonte. Nesse momento, ela abriu as suas potentes asas, grasnou e ergueu-se, soberana sobre si mesmo, e começou a voar. Esse texto lindíssimo é de Leonardo Boff, que escreveu há algum tempo atrás, e eu selecionei para trazer para você. Águias ou galinhas, quem tem o céu, quem tem a terra? Quem tem a terra são as galinhas, mas as águias têm o céu. Eu acredito que esse é muito bonito esse trecho. É lindo, muito lindo esse trabalho dele. É um ato de fé na criatura humana, nos seres humanos, homens e mulheres. Nós, às vezes, ficamos assim pensativos, tantas coisas, crimes, violências, aquele incentivo que nós damos, vamos para frente, vamos subir, vamos melhorar esse mundo. E parece que a coisa não vai, não vai, não vai, mas os seres humanos, eles foram feitos para coisas mais altas, né? E nós temos de acreditar que um dia eles vão deslanchar esse voo para coisas mais altas, né? Esse trecho me lembra muito um livro, estava querendo lembrar o nome dele, como é que é aquele é um livro que ficou famoso aí, meu Deus do céu, da Gaivota. Fernão Gaivota. É muito parecido com esse livro. Né? Só que era a Gaivota, não era o... Não era a águia, que, né? Que vai, quer subir, chegar ao sol, né? Muito bonito. É um ato de fé isso, na possibilidade de nós mudarmos. Isso remete também por uma questão que a Igreja Católica vem ao longo de todos os tempos, séculos e tal, insistindo. É a busca da felicidade humana. Essa busca é possível sem Deus, como querem os religiosos? Eu acredito pessoalmente que todos nós queremos ser felizes. Isso aqui, lendo Santo Agostinho, ele tem uns trechos que são... Ele, por exemplo, um dos argumentos que ele dá da existência de Deus é o desejo de felicidade. Quando ele fala o seguinte, você tem instintos dentro de você e você sempre tem alguma coisa que responde a isso. Tem fome, instinto, e você tem o alimento. Você tem sede, instinto, você tem a água. Você tem um instinto profundo dentro de você de felicidade. E você não encontra a felicidade. Por que que você não encontra a felicidade? Primeiramente porque você coloca a felicidade onde ela não está. Então você acha que ganha na loteria, você vai ser feliz. Você ganha na loteria, daqui a pouco você não está feliz, porque você quer mais, né? Ou então você é muito limitado nos seus horizontes. Agora, para nós, por que que Deus traz a felicidade? A nossa infelicidade vem de duas coisas. Porque tudo passa. E porque a gente, aquilo que eu falei, a gente erra, às vezes, o objetivo. Você pensa que alguém vai fazer feliz você, depois de certo tempo, não. Errou. Ou então o tempo. Você é feliz, feliz no momento, mas aquilo passa. Essa é a contingência humana. Agora, onde que está a felicidade realmente? Onde que vamos encontrar isso? Ou alguém que vai nos preencher?
é justamente Deus. Agora, quem quer ser Deus? O Mário é teólogo. Quantas coisas erradas que ele fala de Deus. Quantas coisas erradas. Quem é Deus? Eu me lembro, me reporto um trecho da primeira carta de São João, capítulo 4. Ele diz duas vezes, no versículo 8 e no versículo 16. Deus é amor. Deus é amor. Então, veja só. Se Deus é amor, São João diz, só conhece Deus quem ama. Então, quando nós descobrimos isso, meu Deus do céu, vocês são meus amigos. Eu gosto de vocês. É Mengal, já faz muito tempo, o Mário também, o Zé Ricardo, o Mário Bueno agora, né? Mas eu gosto de vocês. Eu amo vocês. Então, aqui, esse amor já é a presença de Deus. Então, é alguma coisa que muda. Você vai começando a perceber que Deus não é absurdo, mas é Deus, alguém que está aí na sua vida, na sua existência, que vem enchendo o seu coração. E a eternidade, o que é? É justamente quando o tempo se acaba e é aquela certeza daquela felicidade de encontrar com tudo, não vai se acabar, nem vai mudar, né? Então, realmente eu acredito que está aí, né? E nesse mundo, essa descoberta de Deus, as pequenas coisas, né? É tão bonito, meu Deus do céu. Bonito. Obrigada, Dom Luiz. Eu gostaria que o senhor fizesse uma mensagem para nós encerrarmos o programa para os nossos telespectadores e ouvintes da TV Cultura e da Rádio Cultura também. Muito obrigado, minha galera, por esse convite que vocês fizeram. Obrigado por vocês, o Zé Ricardo, o Mário Adolfo e o Mário Bueno. Foi muito bom. Agora, vocês aí que estão nos vendo, o que eu poderia dizer para vocês? Olha, vale a pena viver. Eu tenho 75 anos. Uma das coisas bonitas que descobri, né, na minha vida, que a vida é muito bonita. Vale a pena viver. Estavam falando da felicidade. É evidente que nesse mundo nós não temos a felicidade completa. Nossa vida tem aquela mistura. Aliás, isso é que faz a vida bonita, não é? A mistura de tristezas e alegrias, vitórias e derrotas. Como um quadro que tem o escuro e tem o claro. Mas a nossa vida vale a pena viver. É saber viver. Saber olhar para o passado como nossas raízes, o futuro como nossas esperanças e o presente como a única coisa da vida viva que nós temos. Então, vocês sejam muito felizes com a força e a graça de Deus. Obrigada, Dom Luiz. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Felicidades ao senhor, que o senhor... Muito obrigado. Continue aqui entre nós, principalmente. O Euros vai lhe entregar uma caricatura que ele fez, que é o trabalho Euros. Que ele faz sempre. Muito senhor. Obrigado, Euros. Olha aqui. Obrigado. De nada. Obrigado. Um obrigado ao Mário Adolfo, obrigado ao Zé Weber e ao Mário Bueno, ao Euros também, pela participação no programa. Não esqueça você que está em casa. Esse programa vai ao ar quinta-feira, às 22 horas, e tem um horário alternativo, que é os domingos também, às 22 horas. Boa noite e até a próxima quinta-feira.